Nesse final de semana, tive a grande sorte de conhecer o Cine Película, Brinquedos Óticos do Cinema e Projeção em 16 mm. Conheci a Andresa, que fez, em poucos minutos, uma viagem pelo tempo através de uma câmera antiga, mostrou que aproximadamente 1.000 anos atrás o homem já queria registrar a sua história, não somente através da pintura. Criou a câmera escura, onde mostra que vemos tudo de cabeça para baixo. Depois, a lanterna mágica, um vidro que era pintado. Por ser opaco, não se via a pintura, mas com a presença da luz, aparecia. Usado para amedrontar na igreja, mostrando como seria o inferno se não fôssemos bonzinhos. Taumatrópio, como um brinquedo que faz uma ilusão. Fenacistoscópio, aonde existe uma fenda por onde se olha o espelho e vê o desenho praticamente se mexer. Zoutrópio, uma fita com uma sequência que gira e através da fenda tem a ilusão da imagem que se mexe. O flipbook, conhecido até hoje, que deu origem aos desenhos animados. 24. 24 fotos. 24 fotos, no intervalo de 1 segundo, é como porque o vídeo nada mais é do que uma sequência de fotos. E nessa fase do passeio eu percebi o seguinte, que para se você for fazer um desenho animado, você viu aí 24 imagens em 1 segundo. Então tem que desenhar muito para produzir uma imagem, um desenho que seja confortável para os olhos. O praxinoscópio, como uma máquina de algodão doce que gira com os espelhos no centro para refletir a imagem da fita, que era um sucesso da época. Cinematógrafo, aparelho destinado a registrar as imagens e projetar sobre a tela. Mas ainda deixei mais um trecho da explicação da Andressa falando sobre o 16 mm. Isso daqui é um filminho mudo, só tem foto, tem 24 fotos. Certo. Esse daqui é um filme que tem música, porque como a gente sabe isso? Que tem áudio já, ele já gravava por causa dessa faixa aqui. Isso daqui é um risquinho de áudio. Ah. E isso daqui são as fotos. Depois, uma coisa que eu ensinei para os meus alunos não faz muito tempo, a origem do cinema com os irmãos Lumière, onde eles fizeram a primeira projeção, que vocês estão vendo o vídeo aí, da locomotiva que veio para cima do público e o público na hora não sabia que aquilo era uma projeção, não conhecia, saiu todo mundo correndo. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, até o próximo vídeo e tchau!